Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar. Um filme estreou em 2004, é o filme Vingança. Um filme estrelado pelo Jean-Claude Van Damme, um filme de ação. Esse filme foi lançado nos cinemas em alguns países, mas direto em DVD na maioria dos lugares. Esse filme custou 14 milhões. O filme Vingança, filme do Jean-Claude Van Damme, filme de 2004. A sinopse. Após sua esposa ser brutalmente assassinada, o ex-policial Ben Asher embarca em uma jornada de vingança contra o Lorde do Crime Organizado chinês responsável pelo crime. Vingança é um filme de ação de 2004, filme estrelado pelo Jean-Claude Van Damme. Você curtiu essa notícia? Se inscreva no canal para ter mais notícias. Até a próxima e tchau!